Oi, eu sou a Júlia. Caso você não saiba, caso você tenha caído de paraquedas aqui nesse vídeo agora, este é o meu canal que ficou em pausa mais uma vez durante uns 3 meses, eu acho. Então, assim, isso aqui é o famoso disclaimer, é uma espécie de retratação que eu estou fazendo aqui no início desse vídeo, para você que está aí assistindo tentar entender alguma coisa. Se ainda tem alguém aí, né, assistindo os vídeos desse canal, meu Deus do céu, eu não sei por que que eu faço isso. Enfim. Eu sou a Júlia, seja bem-vinda ao canal. Esse aqui vai ser mais um vlog de leituras. E aí, o que que eu tenho a dizer nesse disclaimer aqui para vocês tentarem entender a linha temporal, talvez, desse vídeo? Se é que isso vai ser possível? É o seguinte: eu comecei a gravar esse vlog de leitura em abril, se eu não estou enganada. E aí eu parei de gravar ele, porque em abril eu estava trabalhando muito ardentemente, muito rápido. Não sei qual que é a palavra, me perdi aqui. Tava trabalhando bastante por conta da Páscoa, e aí eu parei de ler, e aí depois o canal parou, consequentemente, por eu não estar lendo. E aí eu quis aproveitar as partes que eu tinha gravado, porque tem unboxing de 2 livros, se eu não me engano, nesse vídeo, nas partes que eu gravei. E eu estava falando também sobre uma leitura que eu tava fazendo. E aí essa introdução aqui, então, vai ser só para vocês entenderem que essa parte que eu estou gravando agora. É hoje dia, acho que 22 de julho de 2022, então uns meses aí após, né? É quando esse vídeo começou, no caso, meu Deus do céu, confusão. E depois, mais pra frente, no final deste vlog, vocês vão ver outra parte que eu vou gravar agora, que vai ser eu dando um recap, dando uma, não sei, uma atualização talvez. De o que virou as leituras enquanto o canal estava parado e o que virou a vida. Então é. Tenta entender, tá? Por favor. Então vai aí, assiste aí esse vlog de leitura que provavelmente está confuso. Espero que você goste de assistir. Se você gostar, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo no vídeo, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para você não perder nada. E é isso, boa sorte, espero que dê pra entender alguma coisa. Oi, eu sou a Júlia e vamos começar mais um vlog de leitura nesta terça-feira, se eu não estou enganada, dia, sei lá, 15 ou 16 de março. E ontem, finalmente, gente, eu consegui postar o último vlog de leitura, meu Deus do céu. Sabe, eu perdi totalmente o controle, mas vou retomar o controle logo, logo. E aí, assim, acho que perdi o jeito de começar vídeos, inclusive eu precisava gravar um vídeo hoje. Aproveitar que eu lavei o cabelo ontem, ele está um pouco aceitável. Não sei se conseguirei, que é o vídeo dos livros não lidos. E, gente, eu cataloguei, tá? No último vlog. Durante o último vlog, eu consegui catalogar todos os meus livros. Lidos e não lidos, no caso, todos os meus livros que eu tenho aqui em casa no Skoob. Meu Deus do céu. Se você quiser me acompanhar no Skoob, é o seguinte, lá. Caso você não conheça. Tem gente que não conhece o Skoob, gente. E aí eu nunca me lembro de falar. O Skoob é tipo uma rede social para leitores, só que assim, não é um lugar para você ler livros, tem gente que confunde, acha que é. Não é tipo um aplicativo do Kindle, um leitor de livros, mas é um aplicativo onde você consegue, então, catalogar os seus livros e as suas leituras. Você consegue adicionar todos os livros que você já leu, você consegue organizar em livros que você tem ou que você não tem, livros físicos, e-book, audiobook. Você consegue ir colocando o andamento das suas leituras. Então, por exemplo, no momento, o livro que eu estou lendo, lá está como lendo tal livro. E aí eu posso ir colocando o meu histórico de leitura. Então, por exemplo, li 100 páginas do livro, quero comentar alguma coisa, eu posso adicionar lá que estou na página 100 e aí coloco um comentário e posto. E muita gente faz isso lá, você consegue conhecer novos leitores. Eu conheci já a gente através de lá e você consegue acompanhar as pessoas. Tanto seguir como ser amigo. Não sei muito bem qual é a diferença, ainda não entendi. Mas enfim, se você quiser ser meu amigo ou me seguir lá no Skoob, tem link na descrição aqui desse vídeo. Assim como de todos os vídeos, eu sempre deixo todos os links que podem ser úteis na descrição dos vídeos. Então tem link pro meu Instagram, pro meu Skoob, tem link de compras na Amazon, tem link pra minha wishlist, caso você queira me mandar algum presente. Tem link pra tudo na descrição dos vídeos, tá? E aí. Começando mais um vídeo aqui. Caso você tenha caído de paraquedas nesse canal, espero que você goste. Seja bem-vindo a isso, que é um vlog de leitura. Um vídeo que me acompanha. Teoricamente era para me acompanhar durante a semana, e aí eu, né, ir mostrando leituras, estudos, a vida e tal. Nossa, gostei desse ângulo. Tá bem bonitas as estantes aparecendo aqui, né? E aí eu também converso pra caramba, dou uma divagada, assim, porque,
A minha mente é meio assim, viajada. E aí, gente, é isso. Vamos ver se eu consigo fazer esse vlog durar, tipo, uma semana só pra postar, voltar a postar vlog toda semana certinho. E aí, já se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito e ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo, porque se você não ativa o sininho das notificações, o YouTube, ele é meio malvado, sabe? Ele não costuma enviar os vídeos pra todo mundo. Então, assim, você ativando o sininho, toda vez que eu postar um vídeo novo no canal, vai aparecer uma notificação pra você e você não perde nenhum conteúdo do canal, tá? Então, eu estou lendo no momento o terceiro volume de Sherlock Holmes. Ainda estou lendo, está sendo uma leitura meio lenta. Mas ele também é um livro grande, ele tem quase 500 páginas. Isso mesmo. E eu tô quase finalmente, não vai dar pra ver, tem uma marcaçãozinha aqui, tô quase, quase, tô a umas 20 páginas de chegar no romance. Porque a minha edição de Sherlock Holmes é um box, vou pegar pra mostrar. É, quase arrependida de ter pegado porque a estante está suja. Percebi agora que preciso limpar a estante. Acho que já faz bem, sei lá, uns 2 meses que eu limpei a estante, que eu acho que eu limpei assim que virou o ano. E eu tô tagarelando aqui porque o meu computador resolveu atualizar e aí, tipo, não tá ligando. Então, tá numa tela azul aqui, trabalhando em atualizações. 30% concluído. Não desligue o computador. Isso porque era pra eu estar estudando já, mas, né, o computador resolveu atualizar. Coisas do EAD. Enfim. Aí o meu box é esse aqui, lindão, da HarperCollins. É Sherlock Holmes. Arthur Conan Doyle, obra completa. E aí ele vem esses três volumes, mais esse aqui, que é o que eu tô lendo no momento. E aí esses dois primeiros volumes, ó. Tem esse verde, eles são todos coloridos assim. Esse é o primeiro que contém dentro dele. Todos os volumes, então, contém mais de um livro. No caso, esse primeiro aqui tem Um Estudo em Vermelho e O Sinal dos Quatro, que são dois romances, os dois primeiros romances das histórias de Sherlock Holmes, que foram publicados em 87, em 1887 e em 1890. E também tem um livro de contos, que é As Aventuras de Sherlock Holmes, foi publicado em 1892. Esse primeiro volume eu acho que é o maior, ele tem 510 páginas. E é o meu preferido até o momento, porque Um Estudo em Vermelho é um romance sensacional, tipo, o mistério dele é maravilhoso. E O Sinal dos Quatro também é muito bom. E As Aventuras de Sherlock Holmes, que é o livro de contos, eu me lembro de só ter contos incríveis, de eu amar todos. Esse aqui, gente, eu não anotava na época. Foi um dos primeiros livros que eu comprei na minha vida. Ai, sou muito feliz por isso. Eu lembro que eu comprei num sebo na época. Encontrei, tava novinho. E essa edição minha aqui é de 2016. E eu acho que eu li ele em 2018, por aí, se eu não estou enganada. Acho que foi 2018 mesmo. E aí, esse aqui é o segundo volume. Nele tem dois livros só: Memórias de Sherlock Holmes, que é um livro de contos publicado em 1894, e O Cão dos Baskerville, que é um romance publicado em 1902. Esse, O Cão dos Baskerville, não sei como fala, é muito bom. Tem uma aura muito fantasmagórica e trevosa, de terror, assim. Eu amei, eu lembro de ficar até meio com medo na época. Esse segundo volume já é menor, ele tem, parece que nem 400 páginas. É, ele tem 396 páginas e também amei. E esse aqui eu li também em 2018, 2019, não me lembro exatamente quando. E aí, quando eu terminei, eu peguei o terceiro volume pra ler na época. Só que eu tava amando tanto as histórias do Sherlock que eu não queria que acabasse. Tipo assim, eu tava devorando muito mesmo. E aí, desse terceiro volume, na época, eu só li, tipo, acho que os dois primeiros contos, porque aqui tem dois livros também, que é A Volta de Sherlock Holmes, que é um livro de contos que foi publicado em 1905, gente, mais de 100 anos, pensa. E O Vale do Medo, que é o romance que tem aqui dentro, que eu tô quase chegando nele, foi publicado em 1915. E aí, eu li só uns dois, três contos e parei na época, e nunca retornei. E, tipo assim, eu queria ter retornado antes, mas tudo bem. E aí, resolvi retornar esse ano que eu tô, né, com o meu projeto aí de desencalhar os meus livros, de não manter livros não lidos aqui em casa. Vamos ver até onde vai esse projeto. Mas aí, no vídeo de metas que eu postei no começo do ano, eu tinha colocado esses dois últimos volumes do Sherlock pra, né, terminar a obra dele finalmente. Então, finalmente estou terminando o livro de A Volta de Sherlock Holmes, que é o livro de contos aqui. Gente, eu estou morrendo de calor, vou ter que prender meu cabelo. E esse último volume, que é o volume 4, tem só livros de contos, que é Os Últimos Casos de Sherlock Holmes, publicado em 1917, e Histórias de Sherlock Holmes, publicado em 1917.
927, nu. É, aí que eu tô, assim, com sentimentos mistos a respeito dessas leituras. Por quê? Deu uma prendida aqui no cabelo. Porque eu amei os dois livros, né, de Sherlock Holmes que eu li na época. Os dois livros não, né? Uns cinco livros, teoricamente cinco livros, que estão nesses dois volumes aqui. Só que esse terceiro volume que eu estou lendo no momento, tá tipo assim, os primeiros contos que eu li aqui agora, em 2022, que eu não... Que não foram os primeiros contos. Enfim, os contos que eu li até agora estão bons? Sim. Só que parece que não estão, tipo, muito surpreendentes como eu me lembro de ser os outros que eu li, sabe? As histórias. Porque, gente, o Sherlock Holmes é um detetive genial. Então, tipo assim, ele tem... Se você, pelo menos, já tiver assistido a algum dos filmes ou assistido a série que tem... Acho que na Netflix, eu não tô enganada. É, ele arruma um... Ele é um gênio. Então, tipo, ele consegue fazer umas deduções do nada e descobrir uns casos, assim, descobrir os mistérios, encontrar os assassinos e... É sensacional. É muito massa você ler como ele chegou naquela dedução, naquela linha de raciocínio e desvendou aquele crime. É sensacional. Eu acho, pelo menos. Eu adoro. E toda vez eu ficava assim, meu Deus, como é que ele fez isso e tal. E eu não tô sentindo tanto isso nesse terceiro volume aqui, sabe? Pelo menos das histórias que eu li até agora. As histórias estão boas. É, continua sendo muito fluido. Então, assim, é muito rápido de você ler. O que é algo que, inclusive, me surpreende. Porque, gente, essas histórias foram publicadas há mais de 100 anos atrás. 1905, pensa. E eu sempre fico surpresa pensando se... É a escrita do Arthur Conan Doyle mesmo, ou se é a tradução, que é muito boa e que fez isso, sei lá. Inclusive, eu tenho uma edição, aqui dá pra ver, ó, esse livro que tá no rumo do meu dedo, esse livro marrom, é uma edição em inglês, uma edição, tipo, de luxo e tal, que tem toda a obra do Sherlock Holmes também. Algum dia eu pretendo reler as histórias nela, que aí eu vou ler no original, né, em inglês, e ver se as histórias são, tipo, fluidas e gostosas, assim, de ler do mesmo jeito. Enfim, já tô divagando aqui, ó. Então, assim... Os livros, as histórias aqui, não estão me deixando encantadas como antes. Mas estou gostando de fazer essas leituras também. E aí hoje eu devo chegar no livro de... No romance que tem aqui, que é o Vale do Medo. E aí vamos ver se o romance vai ser mais instigante e tal. E de pirar a cabeça. Que nem eram os antigos que eu lia. Espero que sim. Espero que eu ame e tudo mais. E aí já falei pra caramba, né, nesse... Já tô há mais de 10 minutos falando aqui. Só que chegou um pacote aqui em casa ontem, que foi um livro que eu comprei pela estante virtual. Não tá muito bem embalado. Não gostei não, hein? Os livros da Shopee vêm mais bem embalados. Mas tudo bem. E comprei pela estante virtual. Fazia tempo que eu não comprava por lá, porque eu ando comprando livros quase que só pela Shopee, porque compensa, né? Mas esse livro aqui eu não encontrei. Eu encontrei ele na Shopee... Tava muito caro, tava tipo o preço dele novo na Amazon, então não compensava. E eu encontrei ele na estante virtual, no site da estante virtual, e consegui entrar em contato com a vendedora, e ela foi uma graça, conversou comigo e tal. E aí saiu por uns 20 reais, 25 reais eu acho, mais ou menos. E é um livro, gente, que eu tô louca pra ler. Eu devia tirar ele do plástico? Eu vou tirar ele do plástico porque ele não tá novo, então assim, tudo bem. É um livro, gente, que eu li o primeiro... Vocês acham chato ficar fazendo esse suspense assim? Eu acho tão legal. Eu sou assim, gente, fazer o quê? Eu li o primeiro volume, no caso, o livro 1, mês passado, eu acho, fevereiro. Acho que foi em fevereiro. E eu amei, foi de pirar a cabeça. Foi o primeiro contato que eu tive com esse autor. E aí já fiquei louca, ensandecida pra ler o livro 2 e o livro 3. E aí eu achei o livro 2, 1Q84, do Haruki Murakami. Esse aqui é o livro 2, então olha que linda, a capa é azul com preta. E aí, gente, que esse livro é uma loucura, essa história é uma loucura. Eu não tenho a menor ideia, tipo assim, de pra onde vai a história nesse livro 2 aqui. O livro 1 eu amei, eu acho que tem, já saiu resenha dele aqui no canal, vou deixar nos cards pra, sei lá, assistir, caso você ainda não tenha assistido. E eu não lembro se eu fiz um post no Insta, se eu ainda não fiz, eu preciso fazer. Ai, gente, eu sou meio desligada, assim, mas vai dar certo. O perfil literário tá caminhando aos poucos, mas eu vou criando uma constância nele. E eu tô muito ensandecida pra ler esse livro 2, porque o livro 1 foi fantástico. E é uma loucura, uma mistura de investigação policial com, sei lá, realismo mágico e
mistério e drama e uma loucura, não sei definir. Eu adoro literatura asiática. O Haruki Murakami, ele era um autor japonês, ou ele é ainda? Matando o cara aqui, eu acho que ele ainda tá vivo. É, porque ele nasceu em 49, ele deve estar vivo ainda. Enfim, 1Q84 é uma saga, uma trilogia muito famosa dele, muito bem falada. E foi o meu primeiro contato com o autor. E aí, gente, que eu já apaixonei na escrita dele, na criatividade, em tudo. E eu quero ler absolutamente tudo que esse homem já escreveu. Então, se você já tiver lido outros livros dele, tiver algo pra me recomendar, me deixa aqui nos comentários. Provavelmente não vai dar tempo de eu ler esse livro agora em março ainda, porque já estamos no dia 15, hoje é dia 15 de março. E ainda tem uns 3 livros depois que terminar Sherlock. Tem mais uns 3 livros que eu preciso ler esse mês por conta de projetos do canal e etc. Mas eu gostaria muito de fazer a leitura desse livro esse mês ainda. Tô muito curiosa pra saber pra onde que a história vai aqui. Enfim, essa foi a minha compra, que chegou agora. E vou deixar ele aqui na TBR deste mês. Ó, a capa tá com um leve estragadinho aqui, ó. Dá pra ver? Bem levezinho também. Eu não ligo pra isso não, dando pra ela tá de boa. E aí, já falei pra caramba. Depois a gente conversa mais, tá bom? Tudo bom? Não sei até onde que esse vlog vai, porque quando eu terminar o livro do Sherlock, eu preciso ler Tripulações de Esqueleto do King, e aí os livros do King, eu gravo tipo um vlog de leitura separado pra eles, então eu vou ter que parar a gravação deste pra gravar o do Tripulação de Esqueleto e depois eu retorno pra esse. Vamos ver onde é que isso vai dar. Então, eu gostaria de noticiar que tem um caminhão barulhento passando na minha rua. Que a dona Júlia Leitora foi passear e ela não retornou ainda. Não deu sinais de que pode estar retornando. Porque, assim, sigo lendo Sherlock Holmes. Cheguei no Vale do Medo, que é o romance que tem aqui dentro. E tô quase acabando, ó. Quase acabando, falta umas 60 páginas, 67 páginas pra terminar. Então, assim, se os deuses, a deusa, se o universo conspirar e me ajudarem, eu consigo terminar ele hoje. Mas, pra vocês terem noção, hoje já é dia 17 de março, quinta-feira. Ai, gente, tá uma vergonha minha vida, sabe? Mas, assim, o que eu tenho a dizer? Coisas boas, né? Chega de ficar falando de coisa ruim, coisas boas. É, esse, o Vale do Medo... Tá bom, tá bem interessante. E assim, até a parte que eu li ele agora, que já passou da metade dele, tinha um mistério, né? Um crime, ele aconteceu, assassinato e tal, não sei o quê. Eu gostei dessa parte, foi intrigante, foi. Me deixou instigada pra descobrir o que estava acontecendo. E aí, meio que parte do motivo foi revelado. E teve uma revelação ali, um plot twist e tal. Mas tem mais coisa por trás acontecendo. E aí agora começou a contar essa coisa por trás que está acontecendo. Nossa, estou péssima com palavras, hein? É isso. Então, assim, eu acho que eu consigo terminar ele hoje. Porque eu tô doida, gente, pra ler. Precisamos falar sobre o Kevin e eu preciso ler. Mas, olha só, um pacote chegou aqui. Porque já que não somos leitoras, pelo menos temos pacotes. Ai, gente, eu sei, é uma vergonha, tá? Porque... Mas, na verdade, assim, esse aqui é o último livro que eu comprei. E já faz mais de mês, eu acho, que eu comprei ele, porque é uma pré-venda. E aí, agora que ele foi chegar... Agora, sim, ele chegou... Hoje é quinta, ele chegou, acho que antes de ontem ou ontem, não me lembro agora. E aí, eu deixei pra vir abrir quando eu estivesse com tempo. Porque estamos perto da Páscoa. E eu estou já fazendo ovos de Páscoa. E aí eu tô fazendo, tá tendo encomendas já, graças a Deus, e as pessoas já estão comprando agora, porque assim, eu não sei você que tá assistindo, como você é, mas eu sou uma amante de doces, muito amante mesmo. E nós que somos amantes de doce, a gente nem espera, né, chegar a Páscoa mesmo pra pedir os ovos. Quanto antes, melhor, que a gente já come, já fica felizinha ali da vida. Nossa, é tanto titico, meu Deus, que bonitinho. Uma caixa desse tamanho, Amazon como sempre, vocês já viram qual é o livro? O tamanhozinho do livro, gente, pelo amor de Deus. Ai, a Amazon é uma figura às vezes, sério. Nossa, Amazon, sério mesmo, não veio mais nada aqui dentro. É isso, só papel.
Lembra que eu tinha falado que eu tô, né, tentando aumentar a minha coleção dantofágica comprando um livro por mês? E aí eu tava comprando, eu comprei na pré-venda o Makunaíma, que saiu bem mais barato, e comprei esse aqui na pré-venda, também saiu bem mais barato, quase metade do preço. Então, sigo recomendando. Eu não vou comprar o da pré-venda que tá nesse mês agora de março, porque eles estão lançando um livro por mês. Porque vai ser Um Teto Todo Seu, da Virginia Woolf. E eu já li esse livro ano passado e eu tenho ele já na edição da Autêntica. Então, não faz sentido eu comprar pra ter duas edições. E vou manter a edição da Autêntica, porque a Autêntica tem, tipo, toda a obra da Virginia Woolf. E aí, pretendo ler outros livros dela pela mesma editora. Então, agora, mês que vem, eu vou comprar algum livro da Antofágica que eles já lançaram antes, que não está em pré-venda. Vou comprar o mais barato que tiver, porque eu quero ler todos, então, tipo assim, o mais barato que estiver eu vou comprar. Por enquanto, eu tava olhando, o mais barato, um dos mais baratos e que eu quero muito ler é O Coração das Trevas, do John Joseph, alguma coisa, não estou encontrando aqui, vamos ver se eu encontro. Coração das Trevas, do Joseph Conrad, está R$56. E assim, por enquanto, é um dos que está mais em conta, porque eu quero muito ler O Alienista, do Machado, mas está R$69 e é um livro pititico também. Eu quero muito ler Cândido ou O Otimismo, do Voltaire, está R$79. O Processo está R$68 e O Processo é grande, eu acho. Eu quero ler também muito... Eu quero muito ler O Triste Fim, de Policarpo Quaresma, só que ele está... 79, 66, ó. Talvez eu compre esse, vou colocar ele no carrinho. E eu quero muito ler, um dos outros que eu quero mais ler também é O Grande Gatsby também. Também, nossa, eu tô repetindo muito palavras, né? Meu Deus, que vergonha. O Grande Gatsby está R$79,90, então não vai ser ele que eu vou comprar agora. Também quero ler Os Sofrimentos do Jovem Werther. Está R$74. Então tá, é isso aí. Vai ser um desses a minha compra do próximo mês. E eu tô enrolando aqui, né? Ó, o livro é... Olha o tamanho. Olha o tamanico. Do tamanho... Quase o tamanho da minha mão. Porque eu também sou um pinguim de gente, né? Então, assim, não dá pra comparar. Gente, mas que coisa bonitinha. Ai, meu Deus, que fofura. Eu vou ler ele esse mês, com certeza. Vai dar tempo. É O Navio Negreiro, do Castro Alves. E eu sei que é um livro de poemas. E eu tô muito curiosa, eu quase não leio poemas, né? Gente, é muito bonitinho, sério, vocês não estão entendendo. Ai, é muito fofo. Ai, que fofura, gente, Antofágica é muito perfeita, sério. Eu quero apenas todos os livros dessa editora. Ah, vou tirar já do plástico, porque eu já vou ler ele mesmo. E vou mostrar pra vocês já neste take aqui deste vlog. Muito cuidado, Júlio, não vamos estragar o livro, pelo amor de Jesus Cristo. E aí, que esse nome é bem... Né? Parece problemático. Navio Negreiro, ó, meu Deus. O que será que conta essa história? Eu nunca li, tá? Eu sei que... Na verdade, não sei de nada. Alguém aí já leu? Nas épocas da escola? Algo assim? É um livro nacional, né? Tipo, o Castro Alves. Um autor nacional. Ai, gente, é bonitinho demais essas edições. Ah, olha que coisa mais fofa do mundo. Parece que foi pintado à mão, sério. Oh, olha isso aqui, o card que vem é quase do tamanho do livro. Todo livro da Antofágica vem um desses como chama isso aqui? Cartão postal. Ó, nesse aqui tá escrito. Passeando pela biblioteca de Antofágica, me deparo com uma seção de livros de filosofia. Ao percorrer com os olhos os nomes dos autores, noto que apenas um deles é indistinguivelmente feminino. Me pergunto quanto a filosofia não se perdeu por entre as dobras dos lençóis e as meadas de linha... do silencioso trabalho feminino. Ou melhor, quanta filosofia não foi feita às custas desse mesmo trabalho. E me dou conta, todo livro de autora masculina esconde, de autoria masculina esconde, em realidade, uma coautoria feminina. Anote isso aí e venha logo me visitar, Mary B. É tipo um spoiler que eles colocam sobre o próximo livro, o próximo lançamento, mas eu já sei que é Um Teto Todo Seu. E que eu me lembre, tem essa fala aqui das filósofos femininos, masculinos, no livro Um Teto Todo Seu. Bom, lerei, né, O Navio Negreiro e outros poemas, esse... Que gracinha, gente, lindo demais. Lerei esse mês e aí quando eu ler eu faço um post lá no Instagram. Tô muito encantada, é muito fofo, é muito... Dá vontade de morder. Lerei esse mês e aí quando eu ler eu faço um post lá no Insta e falo sobre ele. Às vezes eu faço um vídeo também, não sei. Parece que foi pintado à mão, sabe? Dá pra ver? Gente, é muito fofo. Então, essa foi a entrada de hoje. Veremos quando aparecerei aqui de novo.
Voltei a Júlia do presente, no caso, que é a mesma Júlia que falou com vocês aí no começo do vídeo, que eu acabei de gravar. Tá confuso, mas é o seguinte: o que que eu pretendo fazer? Uma atualização de até onde eu tinha parado de gravar esse vlog em diante. Isso vai ficar muito confuso, mas eu espero que dê certo. É o seguinte: a última vez que eu falei neste vlog, que no caso foi a cena que você assistiu anterior a essa, eu estava lendo ainda. Calma, não é este. Este aqui. Eu estava lendo O Vale do Medo, que é um romance que tem nesse volume 3 de Sherlock Holmes, do Arthur Conan Doyle. E aí eu terminei de ler O Vale do Medo. Não lembro quando, tá? Não vou saber falar que dia. Se você me acompanha no Scooby, se você me segue ou é meu amigo lá, se você ainda não é. Tem link aqui na descrição desse vídeo, vai lá pra você ver. Scooby é uma espécie de rede social para leitores, muito interessante, gosto bastante do Scooby. E vai lá conhecer. E aí, se você me acompanha lá, você vai ter visto quando eu coloquei lá como lido este livro, no caso. Eu não me lembro quando foi. Foi em abril ainda, que eu me lembro, mas não vou saber falar o dia nem nada. E aí, sobre o Vale do Medo. Eu gostei. Gostei. Eu não me lembro agora se eu dei 4 estrelas ou 4 estrelas e meia para esse romance. Mas eu me lembro que eu gostei de O Vale do Medo. Eu não gostei tanto quanto o volume 1, as histórias contadas no volume 1 e no volume 2 desse box de Sherlock Holmes, que sai pela HarperCollins, esse box que tá aqui atrás. Mas eu gostei sim de O Vale do Medo. E teve algumas coisas interessantes, mas assim, nada demais. Só que, se você tem esse box, aí eu recomendo muito a leitura do box como um todo. E aí ainda falta, no caso, mas se você não tem esse box, eu não recomendo que você comece pelo Vale do Medo. Eu recomendo que você comece pelo. Qual que é o. Acho que é o Sinal dos Quatro e um Estudo em Vermelho, principalmente, que foram os primeiros romances publicados pelo Arthur Conan Doyle das histórias do Sherlock Holmes. E aí ainda falta esse último volume, que eu ainda pretendo sim ler neste ano ainda de 2022. Vamos ver se vai rolar. Mas o Vale do Medo, né? Foi lido e tal, gostei, é isso. Deixei uns comentários. Não me lembro se no Scooby, mas no perfil do Instagram eu me lembro que eu deixei uns comentários sobre a história lá. Agora eu já nem me lembro muito bem mais sobre a história, então não vou correr esse risco de falar bobeira aqui. E aí, gente, outra coisa que eu tenho a dizer é o seguinte: eu fiquei o quê? Uns 3 meses sem gravar vídeo aqui pro canal. Então, assim, me perdoem qualquer coisa, tá? Eu acho que eu perdi um pouco o jeito, mas a gente vai voltando aos poucos. Aí depois de O Vale do Medo, eu acho que eu peguei Tripulação de Esqueletos do King para ler, e que foi o King do mês, que eu estava mais uma vez tentando ler um livro do King por mês, por conta do projeto que tem aqui no canal. Consegui? Não. Parei aqui com Tripulação de Esqueletos lá em abril, de abril pra cá, não li mais nada do King. E aí, quando você estiver assistindo esse vlog, eu não sei se já vai ter saído o vídeo de Tripulação de Esqueletos. Talvez tenha. Se já tiver saído, vou deixar na playlist aqui, nos cards. Se não tiver saído, você fica de olho aí e ativa as notificações do canal, que vai ser o próximo vídeo que vai sair, porque já tá pronto, porque já li e tudo. Gostei bastante desse livro também, dei 4 estrelas. E aí, pra saber mais sobre as histórias, sobre o contexto do livro e tal, você assiste o vídeo do projeto. Então, também li esse, gostei. Aí depois, eu acho que eu li. Depois, eu acho que eu li O Holocausto Brasileiro, da Daniela Arbex, que foi um livro muito pesado que eu gostei bastante, que assim, eu devorei ele. E foi o último livro também do Clube do Livro aqui do canal, de abril também, né? E depois o Clube do Livro também entrou em pausa. E não sei se vai retornar. Acho que todo mundo já desistiu, já abriu mão. Porque, né, gente, é aquela coisa, é difícil, né, manter os projetos quando você tem várias coisas para fazer na vida. Li O Holocausto Brasileiro, gostei muito. Ele vai contar sobre o maior hospício do Brasil, que era lá em. Eu não vou nem lembrar o nome da cidade, sério mesmo, gente, a minha cabeça é muito ruim. Em Barbacena, em Minas Gerais. O Centro Hospitalar Psiquiátrico foi fundado em 1903. E assim, eu acho que eu também fiz uns comentários lá no Instagram. Eu não me lembro se eu fiz um post no Scooby. É muito difícil pra minha cabeça, com essa memória minha, retornar essas coisas depois de uns meses parados, sem ler, sem na falar nada a respeito. Então, amigos, caros, fiéis, seguidores, caso ainda tenha alguém assistindo, me perdoem pela minha meus lapsos de memória. Eu só lembro que esse livro me destruiu e ele é bem detalhista.
a respeito das histórias das pessoas que viveram lá no Hospício de Barbacena e sobre o que aconteceu com essas pessoas, como elas eram tratadas de uma forma muito desumana. E é horrível. Se você for uma pessoa que você tenha gatilhos que possam ser disparados com esse tipo de leitura muito realista, porque assim, isso aqui são histórias reais. A Daniela Arbex é uma jornalista, ela foi atrás mesmo dessas histórias. Eu já vi algumas pessoas falando mal a respeito desse livro e da Daniela, falando que ela meio que romantiza as coisas, ou que talvez ela possa ter inventado uma coisa ou outra. Mas a questão final é que eu acho importante a gente conhecer essas histórias, histórias reais que aconteceram aqui no nosso país, Brasil, né? País maravilhoso, com tanta coisa horrível que já aconteceu. E é um livro importante, mas não é um livro fácil. É um livro difícil de ser digerido e eu acho que não é um livro para qualquer leitor. Mas caso você seja esse leitor que, assim como eu, gosta de ler de tudo e que gosta de saber dessas histórias reais, e que gosta de livros de não ficção, e que gosta de leituras que incomodam, então esse é um livro pra você, tá? Vai lá, leia, mas cuidado. E, assim, é muito pesado. Quero ler outros livros da Daniela Arbex. Eu sei que ela é a mesma autora que publicou Todo Dia, a Mesma Noite, que foi sobre aquele incêndio no Boate Kiss. E não me lembro agora o nome do outro livro que eu vi dela, que saiu esses dias, que foi sobre... Ah, tá, eu acho que é Soterrados, será? Que é sobre os desastres em Mariana, em... Sobre aquela treta lá da barragens e negócio do Vale do Rio Doce. Gente, a minha memória tá péssima hoje, tá? Fica pra próxima, tá? É isso. Aí eu também li depois O Navio Negreiro, do Castro Alves. E eu acho que eu só postei lá no Instagram também. E assim, é um livro de poemas, né? E aí tem esse poema principal que é O Navio Negreiro. E eu conheci esse poema na escola, quando eu tava lendo, que me veio à memória. Eu lembrei que... Obviamente, conheci na escola, não sei se hoje isso ainda é passado para os alunos, mas na minha época era, enquanto eu estava na escola. O Navio Negreiro vai contar sobre esse percurso que os escravos faziam nos navios negreiros aqui pro Brasil, na época da escravidão, né? Na época do Brasil colônia. E é horrível, tá? É horrível, dói, dá vontade de chorar, você fica com o peito apertado, mas é isso. Histórias reais aí sendo retratadas. E é uma obra muito importante da nossa literatura nacional. E se você ainda não conhece, vá conhecer. Tem um vídeo horrível, que assim, destrói a mente e o coração de qualquer um, com o cara narrando esse poema. Eu vou ver se eu acho esse vídeo. Se você tiver estômago também, vá assistir, vale a pena. Pra dar uma chorada, uma tremida assim no peito. Se eu achar esse vídeo, eu vou deixar ele na descrição aqui desse vídeo, no caso. Meu Deus do céu, como sou confusa, perdão pelas minhas confusões mentais. Meses se passaram e a Júlia continua do mesmo jeito, né? É isso, gente. E os outros poemas, sobre os outros poemas... Sobre os outros poemas que tem aqui, não gostei. Eu não sou uma pessoa muito de poemas, eu já entendi isso. Não sou uma pessoa de poemas. Lógico, às vezes eu pego um livro de poemas ali, tento dar uma lida, uma diversificada, a gente tem que, né, expandir a mente, tá? Aquela coisa, ir atrás de coisas novas, nananã. Mas, assim, poemas não costumam me agradar muito, sabe? Sei lá, esses poemas aqui não me agradaram, não entendi nada. E aí eu fico me sentindo muito burra quando eu leio o negócio e eu não entendo. Então, acho que não funciona pra mim. Mas a edição da Antofágica é perfeita, maravilhosa, como sempre. Tem introdução, tem um monte de notas, explicação pra tudo. Riquíssima edição. Então, recomendo a edição da Antofágica, mas não funcionou pra mim. Só que, assim, o poema do Navio Negreiro... É pesadíssimo. E aí, gente, depois disso, eu entrei numa ressaca literária gigantesca. Eu nem terminei de ler O Grimório das Bruxas, estava fluindo muito bem, mas eu parei, ó, na metade dele. Vou tentar retornar quando a Júlia Leitura tiver retornado 100%, mas no momento isso não aconteceu. E aí, depois eu peguei Um Lugar Bem Longe Daqui, da Adélia Owens, para ler. Agora vamos contar sobre esse livro. Peguei esse livro para ler em abril ainda... Ou no comecinho de maio, abril, maio. Eu acho que foi no comecinho de maio, por ali, que eu peguei esse livro. Não vou me lembrar, tá? Eu peguei esse livro pra ler, em algum momento ali, entre abril e maio. E aí, a história não andava. Tipo, quando eu peguei ele pra ler, eu li, sei lá, quase 100 páginas dele em um dia só, eu me lembro. Porque a história tava bem fluida, tava bem envolvente e tal. Esse livro teve um hype aí quando ele foi lançado. Ele saiu primeiro pela aquela...
aquele clube de assinatura da Intrínsecos e tal, e aí todo mundo falou sobre ele, não sei o quê, e parecia ser meio que um suspense, uma história de drama meio que com um trem de detetive, porque tem um rola um assassinato e o povo fica tentando descobrir que não sei o quê e tal. Fiquei interessada. Só que aí eu peguei ele pra ler e eu tava achando muito triste a história da menina que é contada aqui. Como é que é o nome dela? Kia. Porque é a menina do brejo, que é a menina que morava no brejo, e ela morava com a família dela lá. Só que num certo momento da história, ela é completamente abandonada, e ela tem que, tipo, crescer sozinha, morando num brejo lá, e a cidade inteira cheia de preconceitos com ela, e ninguém ajuda ela pra nada, basicamente. Tem, tipo, duas pessoas que vão ajudar ela em toda a história. É horrível. Então é um drama, eu achei um drama triste e pesado. E aí eu pegava ele pra ler, e aí, tipo assim, eu já tava na ressaca. Eu pegava ele pra ler e ficava desanimada. Aí eu deixava de lado. Aí, tipo, uma semana depois, eu pegava ele e lia mais 20 páginas. Aí largava ele de novo. Aí um mês depois, eu pegava e lia 50 páginas. E aí, tipo assim, eu fui acabar a leitura dele definitivamente ontem. Dia, acho que 21 de julho. E ele nem é tão grande. Ele tem 333 páginas e a leitura é fluida. Os capítulos são curtinhos. Então, assim, teoricamente, era pra ser uma leitura que você faria muito rápido. E aí eu levei, tipo, 3 meses pra ler o livro. E no final das contas eu nem gostei tanto assim. Eu acho que eu dei 3,5 estrelas lá no Scoob pra ele. Porque é uma história que eu não vi muito sentido em algumas coisas. Se fosse só a parte do drama, beleza, um livro de drama, lágrimas, tristeza, história de vida, moral da história, não sei o que, gosto. Se fosse só um livro de detetive e tal, gosto também, mas eu não entendi misturar esses dois pontos aqui e eu não vi muito sentido. Então acabou que eu não gosto. Se você já leu esse livro, me conta aqui nos comentários o que você achou dele, tá? Um lugar bem longe daqui, da Adele Owens. E se você ainda não leu, me conta aí se você tem vontade de ler ou se eu estraguei essa sua vontade ou não. É isso, tá? E aí eu acho que eu vou... Eu acho que eu vou encerrar esse vídeo aqui, que já deve estar confuso demais. E aí eu vou iniciar um outro vlog porque eu tenho um pacote aqui. E aí eu quero começar a nova vida de leitura, tá? Então eu quero encerrar esse ciclo e começar um próximo vlog em seguida com esse, abrindo esse pacote, fazendo um unboxing aqui. Então, até o próximo vídeo. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Caso você tenha gostado desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui pra mim. E aí, gente, eu não tenho muita coisa a falar. Fiquei sumida aí nesses meses porque a vida aconteceu, porque eu tava trabalhando, estudando, e vestibular chegando, e não sei o que, e muita coisa, e eu tava sem cabeça pra ler. E eu não sou uma pessoa que fica de boa fazendo as coisas pela metade. Então, assim, eu gosto muito disso aqui, do canal. Eu cogitei nem retornar pro canal durante alguns momentos, mas teve pessoas muito queridas que vieram atrás de mim. E foi muito engraçado, porque foi no mesmo dia, de um dia pro outro, na verdade, veio uma quantidade alta de pessoas me mandando mensagem, respondendo comentários em vídeos antigos aqui do canal, perguntando sobre onde é que eu tava, se eu não ia voltar, porque eu tava fazendo falta. E aí eu decidi tentar voltar aos poucos. Só que eu sou uma pessoa que eu gosto de ter compromisso com as coisas e eu gosto de me entregar 100% de cabeça para aquilo. E aí, assim, como eu não estava no mood de leitor, eu fiquei sem saber como gravar os vídeos e aí eu decidi parar. E agora estamos mais perto do final do ano. E mês que vem, em agosto, eu vou prestar um vestibular muito importante. Eu estou 100% focada em estudar para esse vestibular. E aí eu não consigo ler e gravar vídeos e editar vídeos no mesmo ritmo. Então, eu espero conseguir manter o canal. Mas vai ser sem cobranças nem nada. Eu vou postar provavelmente um vídeo por semana, eu vou tentar manter esse ritmo. Mas assim, nada que me atrapalhe, sabe? E aí depois a gente vê como vai ficar o andamento das coisas, tá? E é isso que eu tinha pra falar. Então, já tá querendo ler bastante. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau.